Tá, casa começou. Oi, Zarela, hoje a gente vai fazer o desafio da Fuga nível 1. Então você deixa o like, inscreve o canal e bora pro vídeo. Pelo visto, só dá pra colocar por madeira. Não coloca, Caio, tu não coloca, tu não evolui. Ninguém evolui a fudela. Tá, e daí vai colocar as lenhas só de noite. Colocar as lenhas só de noite. As lenhas só de noite. Deixa o carvão Gente, como que a gente vai perder mais madeira ainda quando a gente conta todas as do mapa? É só plantar. Eu consigo 2 mudas. Ah! Gente, cadê o lado? Ah, tá aqui. Cadê a bolinha branca do lado? Cadê? Se o mapa seja muito útil, né? É só construir. Gente, o lado não tem a bolinha branca. Ah, não. Mano, o lado não tem a bolinha branca pra testar. Ô, Nico, quando você faltou ontem, sabia que o Davi ficou um dia sem a fogueira apagada? Um dia a fogueira apagada? Ele sobreviveu só um dia com a fogueira apagada, né, Pedro? É. Eu quero uma madeira aqui no fogo pra poder esquentar a carne. Nico, você tem um gravador de tela? O meu gravador Pedro, tá esquisito, ele não gravava no som. Tá. não é que o Davi, lá da nossa escola, que ele sobreviveu um dia com a fogueira apagada? Sim. Nico, como que eu vou pescar sucata em peixe sendo se o lado tá sem a bolinha branca? Bolinha branca? Que bolinha branca? Gente, aqui tem uma bolinha branca e que significa onde que eu tenho que pescar, mas não tem ela aqui. Nico, tu sabe? Dá pra pescar sem na bolinha branca, Pedro. Tenta. Vai. Mas é mais difícil? É mais difícil? Para colocar. Ah, hoje não precisa. Hoje não precisa. Vai. Nós vamos fazer uma proteção, né? Pedro, tá conseguindo pescar, né, Pedro? Tá conseguindo, né? Não. Impossível, a gente não vai ter sucata. Ô, Pedro, Que? troca essa parte de pesca pra ver se eu consigo. Consegui. Nossa, eu cheguei perto do servo e ele já sumiu. Saco bom não precisa. Como é que nós vamos achar lanterna nesse mapa aqui? Como é que nós vamos achar? É só... Não sei. Mano, é só tocar com o pé de Tade. Mas se nós comprar saco bom? Daí, na próxima escolha também vai vir uma lanterna faca. Opa! Gente, pesquei um parafuso! Pesquei um parafuso! Melhor o balcão. Que dá? Viu? Eu tava certo o tempo inteiro. Ai, tem um lobo atrás de mim. Ainda bem que ele já se formou. Preciso de um pé de coelho. Mano, vou matar os... Eba, apareceu a bolinha branca do lado, Eu recebi saco bom. Me ajuda a pegar o pé de coelho. Me ajuda. Tá, eu já toquei o meu pé de coelho. Caiu.
Caio, ajuda o Nico a conseguir o pé do coelho que eu vou pegar muita sucata. Eu tô com fome pra gente comer. Vero, você não vai negar se eu comer o seu peixe? Come. Vou pegar Você madeira comeu, pra Pedro? caçar ele. Vou pegar Como? madeira Pedro! Quê? Eu comecei, eu tô morrendo de fome. Vem aqui mesmo e coloca o peixe aqui, caiu no fogo. Ah, vou colocar no fogo, meu. Os cabinhos queimadinhos, tá, Pedro? Tá. Vou colocar perto da fogueira pra ficar esquentado, ok? Tá. Ah, vamos. Ah, dropa pra poder ter um marcial. E nunca dropa. Pedro já pegou muito peixe aqui. Ah, não, mano, que ele ia pescar lá do sucata. Dá pra eu conseguir trocar hoje. Não vai dar. Não tem mais coelho por perto. Não tem mais coelho por perto. Caio, Quê? eu vou assentar a fogueira daí, Caio. Coloca tudo assim que tu pegou pra poder assar, tá? Pra ter comida. Pra assar. Mano, como que eu vou melhorar minha vaca? Tive uma ideia. Ideia. Eu ficou com fome. Ainda bem que eu comi aqui, ainda bem que eu comi. Ah, Olha que eu vou pegar madeira rápido. Vou pegar madeira rápida aqui. Nico, me responde uma pergunta. Você tem um gravador de tela? Eu tenho um só que eu desinstalo porque o meu tava bugado. Não saía o áudio. Entendeu? Saía o áudio. Vou colocar madeira aí. Coloquei madeira. Tá. Coloquei aí. Cláudio. Bota fogo rápido, senão ele vai morrer. Não vou evoluir a fuder. Vou pegar uma madeira aqui. Eu vou deixar uma madeira assim. Esse é Aqui já tá aqui. Eu vou deixar essas duas de madeira. Mas Tá, vou ficar no escuro pra eu pegar um pele de lobo. e agora vai demorar pra spawnar coelho. Quando spawnar coelho, tu me ajuda? Tá. Vou pegar coelho. Ai, meu Deus. Oh. Ah, mano, não vai para fora. Vou comer isso aqui. Oh. A bolinha branca. A bolinha branca. Sobreviver, né, Pedro? Viu, Natália? Acho que era impossível sobreviver. É só se poderia te dar um peixe pra colocar na fogueira. Não é? Mas não para regular a fogueira. Se não quer ficar a comida escondidinha. Como é que a gente vai fazer a criança?
uma criança, nossa única salvação vai ser as camas. Ô, Caio, tu protege mais do ataque. Tu protege mais do ataque. Pesquei um salmão frito, vou comer. Eu vou pegar pra deixar de reserva, tá? A salvação vai ser a cama mesmo. Gente, e as crianças? A criança vai ter que ser a única nossa salvação. Eu já falei que vai ser as camas. A salvação. Quem vai cuidar das crianças vão ser o lobo, não nós, porque nós não conseguimos salvar ela. A criança vai isolar muito, porque a gente não consegue ajudar ela. Vou pegar uma pedra aqui mais. Gente, bora tentar construir um terreno agrícola pra gente ter pelo menos um pouco de comida. Ô, Pedro, pegou saco bom? Pegou Sim. saco bom? Sim. Eu também. Agora alguém me ajuda aí a pegar pé de coelho. Caio, me ajuda. Vou deixar essas madeiras aqui, ninguém corta no fogo. Ultimate. Essas madeiras aí. Depois que vai ter Pedro. Depois que vai ter Pede coelho para você, Nico. Nico, pega seu pé de coelho. Nico, seu pé de coelho. Que susto! Eu vou fazer uma base quadrada, tá? Eu vou fazer uma base quadrada. Eu vou fazer uma base quadrada, hein? Eu vou fazer aqui no lar. Pode voar, mas eu vou caminhar. Outro Pokémon podem nadar, mas eu vou caminhar. O céu está em chamas. Eu vou pegar todas as mudas e colocar no meu quarto. Vou pegar só as mudas aqui, vou pegar só as mudas. Tá. Vou pegar só as mudas. Se já pegar madeira, pega pelo mapa aí que eu tô deixando. Tá. Mano, eu tava pescando um peixe lá e quando eu pesquei ele bateu a cara aqui na terra e caiu no lado. O Caio vai ser a nossa salvação do ataque de cultista. O Caio vai ser a nossa salvação. Nossa salvação.
Vai ser uma coisa. Vai cair. Salva nós, Caio. Salva nós. Salva nós. Gente, e se alguém morrer? Não tô falando nada, gente. Eu tô falando quieto aqui na gravação. Ô, gente, e se alguém morrer? Como a gente vai achar a bandagem? Nós não vamos ter que achar bandagem, se morrer já era. É, daí ela tem me over. Peguei, ela até começou a E se dois morrerem no vídeo? Me segue. Aqui, os madeiras do químico. Aqui, me segue aqui. Me segue aqui, Kiki. Ali tem muita madeira. Vou usar o buddy do barra E10-2. Deixa que eu vou pegar aqui as madeiras. combustível, tá? É combustível. A dancinha, a dancinha, a dancinha, a dancinha. Caio. Ah, não. Comida, Caio. Tem muita comida. Caio, nos proteja, Caio. Vocês vão me ajudar, tá? Tá. Vocês vão me ajudar. Oh. Vamos ver aqui mais. Aqui em cima, gente, onde já pensou? Pega aqui em cima. Gente, como que a gente pega a bala? Só vai, Caio. Vai, Caio. Toma, Saburo. Da pedra. Minha família. Eu morro. Ah, não. Todo mundo. Hoje eu vou voltar, então vai ter tempo para dar bala. Para, Pedro! Eu vou colocar vai colar aqui. Vai que bom. Posso pegar mais madeira? Oi, tô aqui pegando todas as madeiras que eu fiz. Eu vou aqui dentro de bateria, não. Não sei se meu celular vai descarregar durante essa gravação. Não, não, não! Porque tá chovendo. O meu tá 8%. Por que, Soso? Por que? Sempre
iam deixar eu cortar as árvores, né? Eu cortar as árvores. Porque daí eu consigo pegar, tipo, mais uma madeira. Construir a parede. Mano, uma hashtag de terra agrícola, uma hashtag. Olha, bastante flor, bastante flor. Porque tinha que ser hoje, porque... Porque tá chovendo, os osos nos rodeia. Mano, antigamente quando a madeira ficava azul, eu achava que ela... Tô com fome, minha barrinha tá vermelha. Não, estamos gravando. Tem comida aqui que eu peguei, Pedro. Tem comida aqui. Sim. Eu com 20 madeiras no saco. Vou largar 5 aqui, daí eu coloco outro aqui. Não fazer mais assim. Gente, a gente só vamos conseguir construir coisa de madeira porque as sucatas vão ser isso. A entrada é aqui, hein? A entrada é aqui, hein? E onde eu tô aqui vai ter entrada. Vou estar essa cama. Onde? Cara, eu só sabe que não dá pra sobreviver, né? Aqui, ó, Pedro. Que? Vem ser a entrada aqui, ó, Pedro. Aqui, ó. Tá. E se eu conquistar conseguir passar? Ele vou sabe fazer um que ele sendo outro. Quando que vão fazer comida, hein? Quando que vão fazer essas coisas aqui que vão fazer comida? Quando que essas coisas aqui vão fazer comida? Quando? É quando fica de dia. Tá quase acabando a noite. Coloquei o carvão. Eu coloquei o nosso carvão. Pra nós sobreviver. Meu Deus, é o nosso único carvão. Não, é o nosso único. Eu também tava quase morrendo. Agora, Pedro, come lá as comidas. Gente, como que a gente vai construir o Vale de Coque se a gente tem que pegar uma sucatinha e tem que pescar no lado pra pegar sucatinhas? Vai demorar. Vamos conseguir, Pedro. Quer dizer, eu acho que a gente já vamos estar no dia 99 e quando a gente conseguir construir o Vale de Coque. Porque esse vídeo aqui eu acho que vai demorar, hein? Esse vídeo vai demorar. Porque já tá com 24 minutos, E nós só sobrevivemos 11 dias. Vai ser umas 2 horas esse vídeo. Também acho. Quanto por cento tá com seu celular, Nico?
O meu tá 9%. O meu tá 5. O meu tá 5. A pão vai acabar. Não. Eu quero acabar com esse negócio. Hoje eu vou faltar. Hoje eu não vou faltar porque Nossa, eu não choro estudando Ontem eu que fui o azarado de ir pra escola e hoje o Nico que é o azarado de ir pra escola. vai pra menos hoje é o último dia de aula. Vou deixar agora de madeira. Às vezes fica o estourado o som da música do Caio, porque fica assim. Daí eu dou um dito porque é muito alto. música do quê? A sua música é muito estourada. Daí às vezes a música faz o som dela, daí eu me assusto e digo. Você tá estudando a música Mano, do som de São Paulo? o nome do peixe que eu pesquei é cavalinha. Por acaso ela é cavala? A noite está se aproximando. Toca fogo, rápido. Toca boa. Cala a boca, canticine da criança. Eu já pulei. Ai, mano, socorro. Ô, Nico, quero que essa árvore corta ela pra eu não ficar mais preso. Ah, porque proteger. Como é que nós vamos conseguir melhoria de saco? Como é que nós vamos conseguir melhoria de saco gigante? Como é que nós vamos conseguir? Daí a gente não vão conseguir porque não vai nascer lobo alfa. Só nasce lobo alfa em você se você melhorar sua fodela no nível gato. Uma árvore assim, né? Tem alguma árvore. Meu celular tá 100%. Isso aí, tchau. Cara, tu esqueceu de nadar em cima de raio. Eu também pouquinho. Caiu. Caiu. A imã de raio era muito importante pra nós. Agora tu não nadou, tenho que nadar. Tá. Como é que então? Tá, eu vou entrar aí de novo, mas só se tem que aparecer e falar. Nossa, Nico, eu pesquei um ventilador. protege. Ah, não. Por que tu ficou, Caio? Eu deveria estar ficado aqui até o celular descarregar. Tchau, gente. Tchau, gente. O cara não vai, infelizmente, não vai mais ficar no vício, gente. Então, é triste. Nico, dá pra construir uma bússola. Boa! Pra que nós vamos usar a bússola? Aqui, ó, Pedro. Nós passa por aqui, ó. Por que você vai usar a bússola? Não, bora construir a bússola, não. Pedro, se nós ir reto, nós não conseguimos passar, olha. Tá vendo? Nós passar reto, nós não conseguimos. É de lado, nós conseguimos.
Nico, bora tentar conseguir mais 2 sucatas pra construir a cama normal. Bora. Mas como é que nós vamos conseguir? Pescando sucata. Como é que nós vamos pescar se eu não tenho? Claro. É só eu pescar. Daí vai demorar. Não quero contar com aqui de comida. Eu não precisar. Eu tenho que pegar muita comida aqui, Pedro. Não, você quer ler a vala, mas só usar a pedra. Como que eu vou melhorar a minha vala? Como é que eu faço? Não vai ter como. Não é só cabeça a barra a coisa cinza usando barra EDR2. Mas ela é muito grande, Pedro, entende? É só Ela gente hackear o dono e deixar ela muito fina aí. Como é que nós vamos hackear o jogo? Primeiro, nós não sabemos hackear o jogo. Às vezes hackeia a conta dele. Kumaya, Kumaya. Ô Pedro, tô guardando comida aqui no estoque. Também madeira. Eu dou bastante madeira aqui no estoque. Oh, não, eu queria pescar do sucata, eu queria pescar raso, ventilador! Tem mais de 15 madeiras aqui. Vou botar muito. Vou botar madeira. De madeira. Mano, eu pesquei o ventilador quebrado. Agora vai dar pra construir cama boa. Pra poder construir. Construir. Ô Pedro. Que? Madeira que tá aqui. Tá, já nasceu o terreno agrícola. Aí, difícil. Kumaya, suco de maracujá. Kumaya, suco de maracujá. O bom Caio tá jogando porque eu, Pedro, gasta mais poder upar a vida. Aqui de madeira, não. Aqui de madeira, não. Aqui de madeira. Aqui de madeira. Por quê? É pra construir mais um terreno agrícola, mano. Nós precisamos comer. Construir um terreno. Nico, deixa as madeiras molhadas no saco para elas secarem mais rápido. Eu tô com umas madeiras aqui no saco. É de lado, ó, Pedro. É de lado aqui, é de lado. De lado que passa. É de lado assim, ó. Tá, o comerciante cedor.
chegou no trem, chegou, blá blá blá. Tô nem aí. Agora, não. Esse aqui já tá ficando gigante. Meu celular tá com 7%. Quando chega da noite, eu coloco essa madeira lá no fogo. Bom ataque! E o cervo. Vou pegar 5 madeiras aqui no saco. Para. Eu vou tomar comigo. Eu vou ficar atacado porque... Não. Aqui nós somos seguros, Pedro. Caminha. Oh. Eles não passam por aqui. Eles não passam por aqui, Pedro. Eles ficam parados. Olha isso. Eles ficam parados. O atirador. Pedro, foca no atirador. Vou ter que começar outro vídeo. Ai, meu Deus. Então esse foi o vídeo. Galera, nós queremos no canal. Tchau!